Eu sou o Felipe Dumont, sou professor do Instituto de Oceanografia aqui da FURG, oficialmente desde 2010. E o meu trabalho diário, né, o meu dia a dia é com ecologia e pesca de crustáceos, de uma forma geral. Né, e, obviamente, por a gente estar muito próximo do estuário da Lagoa dos Patos, que é o maior berçário para os juvenis de camarão rosa do país, um dos carros-chefe do nosso laboratório, das nossas pesquisas, é justamente o camarão rosa, né, o Peneus Paulenses, que sustenta uma das pescarias mais importantes do país. Né? Esse estoque chegou a representar a principal espécie, o principal desembarque de camarões de todo o país em algum momento da sua história. Né? Então, juntamente ou dentro desse grupo, né, dessa linha de pesquisa, eu diria que a gente desenvolve pesquisas relacionadas a alguns aspectos mais gerais sobre o ciclo de vida da espécie, entendendo como que se dá esse ciclo, como que são as variações interanuais nesse ciclo, de que forma os fatores ambientais podem afetar positiva ou negativamente o ciclo de vida dessa espécie. E uma segunda linha seria trabalhar com a mitigação do impacto dessas pescarias, né? Hoje a gente sabe que as pescarias de camarão são consideradas as pescarias mais impactantes, ou pelo menos estão dentro das pescarias mais impactantes, porque elas representam uma ameaça não só para o recurso, não só para a espécie-alvo que está sendo capturada, mas para o que a gente chama de fauna acompanhante ou captura incidental. Então, para a gente ter uma ideia do tamanho do problema, para cada quilo de camarão que a gente consome, que a gente desembarca mundialmente, 5 quilos de outras espécies marinhas, né, proteína de qualidade, que foi produzida no ambiente marinho, está sendo simplesmente descartada, morta, de volta para o oceano. Então, esse é um problema também central nas pescarias de camarões e a gente, dentro do laboratório, atua também nessa linha, produzindo modificações, tecnologias novas, que a gente possa alterar as redes de forma a reduzir esse impacto colateral da pesca de camarão, que é, além da mortalidade sobre a espécie-alvo, a mortalidade que também incide sobre a captura incidental, né, sobre essa fauna acompanhante. E uma terceira linha, que a gente vem se envolvendo mais recentemente, é a questão também de monitorar e tentar entender como que está se dando o processo de invasão biológica dentro do estuário da Lagoa dos Patos. Né? A gente sabe que já existem algumas espécies que vêm invadindo o ambiente, né, a maioria delas através da água de lastro, né, o que tem uma interface direta com a atividade do porto. E a gente, nos últimos anos, vem monitorando, né, e tentando entender de que forma essas espécies estão se estabelecendo, qual a origem dessas espécies, de onde elas vieram, de que forma elas invadiram o nosso ambiente. E mais do que isso, esse seria um passo daqui para frente, é o que a gente tem focado daqui para frente, entender de que forma elas estão competindo com as espécies nativas, né, com as espécies locais. Então, do que elas estão se alimentando, elas estão dividindo, compartilhando recursos com espécies locais, qual seria o impacto potencial da chegada dessas espécies no nosso estuário. Né? Então, a gente prevê um impacto ecológico, mas algumas delas podem trazer impactos econômicos diretos. Né? A gente sabe que muitas espécies invasoras causam estragos, né, e problemas em estruturas costeiras, entupimento de encanamentos, né, de tubulações. Então, além do impacto ecológico, né, que a gente imagina que possa estar acontecendo, a gente tem que também se preparar e considerar que a chegada dessas espécies pode se transformar também num problema econômico direto. Tá? Então, essas seriam as principais linhas, né, que a gente vem desenvolvendo dentro do laboratório, dentro da instituição. E para destacar alguns fatores internos que eu julgo positivos, né, como forças da instituição dentro desse contexto da pesquisa, eu diria que a FURG tem uma massa crítica de pesquisadores muito importante. Né? Acho que a gente teve essa vantagem de ser pioneiro, né, o primeiro curso de oceanografia do país, criou uma base para a gente que está chegando, né, já muitos anos depois, ter acesso, né, toda essa base de conhecimento, né, além do conhecimento em si, a gente já chega, né, já tem acesso a uma estrutura física
que é muito, muito importante, muito interessante, muito bem planejada. Eu vejo viajando aí por universidades do país, mesmo do mundo, que a gente tem uma estrutura que não é desprezível, que ela é bastante satisfatória. E junto a isso, né, a gente também precisa fazer uma menção aos pesquisadores que foram os pioneiros dessa história toda, né, dessa ideia toda, que lá na década de 80 e 90 conseguiram ter a visão de que a gente precisava planejar a longo prazo, né, que a pesquisa ela precisa ser feita a longo prazo. E desde então, da década de 80 e 90, começaram a estabelecer essa rotina de coletas que gera essa base de dados, né, de vários anos e que chega até nós hoje, né, que chegamos já num segundo momento e nos permite então usar essa base de conhecimento, né, como uma forma de a gente entender as mudanças, né, entender essas modificações e mais do que isso. Por que que eu vejo que são... que esses dados de longo prazo são tão importantes? Porque só com dados de longo prazo a gente vai conseguir separar o que é o efeito natural, ambiental, daquilo que é o efeito antrópico. Se a gente não tiver uma série temporal longa, em que a gente entenda previamente os padrões naturais, a gente não consegue depois entender de que forma o ser humano está alterando, está impactando esses padrões que eram padrões naturais. Então, esse acho que é um conjunto de fatores que é bastante favorável dentro da instituição, né, para que a gente possa conduzir essas pesquisas, né? O que eu vejo como pontos negativos, né? A gente não tem, obviamente, só pontos positivos. Eu acho que, recentemente, um problema que a gente vem atacando e abordando é justamente esse problema da comunicação, né? Acho que a universidade ela passou por um processo de expansão, né? A gente tinha um momento em que o acesso à universidade era restrito, era difícil, era para poucas pessoas. Isso de alguma forma se reverteu, né? E a gente ampliou o acesso do ensino superior para a sociedade como um todo. E agora eu vejo que a gente tem que encarar esse momento de devolver para a sociedade a informação do que a gente está fazendo aqui, né? Durante algum tempo a gente se preocupou muito com a produção científica, com a orientação dos alunos, com os relatórios e com todo esse processo que faz parte da pesquisa e deixou de lado essa comunicação. A gente não aprendeu, em certo grau, a transferir o conhecimento que a gente está gerando dentro da universidade. Então, eu vejo que esse é um momento de mudança, né, em que essa preocupação ela é recorrente e a gente procura atacar esse problema, né, na forma mais eficiente possível. É um outro problema que eu vejo, uma dificuldade da pesquisa, e aí a importância do PEALD, é que se a gente olhar a maioria dos editais para financiamento de pesquisa no país, eles têm curta duração, né? Se a gente vai orientar um mestrado, o mestrado dura 2 anos, e se a gente vai fazer um trabalho de doutorado, esse trabalho dura 4 anos, ou seja, a gente não tem uma série temporal dentro desse sistema de pesquisa que se criou no país, como entender variações de longo prazo, como criar, como obter dados suficientemente longos para que a gente consiga separar, através de análises, o que é uma mudança natural e o que é uma mudança antrópica, né, causada pelo homem. Então, essa é uma evolução, né, é uma tendência que a gente precisa manter. E além da questão dos financiamentos, né, que é o padrão que a gente encontra no Brasil, né, quando a gente olha para os sistemas de pesquisa fora do país, por exemplo, a gente vê muito a figura dos institutos de pesquisa, né, que é uma coisa que a gente não tem no Brasil. Aqui quem faz pesquisa é a universidade. Então, a gente faz pesquisa, a gente dá aula, a gente tem que participar da administração da universidade como um todo. E eu vejo que esse processo, essa criação de sistemas de institutos poderia ser também uma alternativa, né, para que esses programas de longo prazo eles pudessem se solidificar no país, né, e agregar essas informações que são tão importantes para a gente entender, justamente separar o que é natural do que é antrópico. Especificamente em relação ao meu dia a dia, né, a minha linha de pesquisa, que tem o camarão rosa como carro-chefe, né, como uma das principais espécies, recentemente eu vejo que a gente tem boas oportunidades, né, novas oportunidades de, inclusive, interagir com a sociedade, né? A gente participou como instituição da criação da Lei da Pesca, né, da Lei Estadual da Pesca, que criou uma série de regras, né, e dentre elas a principal é a proibição
da utilização de redes de arrasto dentro das 12 milhas, né? Ou seja, o arrasto ele só está permitido além das 12 milhas, a zona costeira ela está... O arrasto foi banido dessa zona costeira por todos os impactos, né, que a gente já conhece, que estão atrelados a essa atividade. Mas esse momento de desenhar e de conceber a lei foi um momento que a universidade sentou na mesa para conversar com organizações de pescadores, com organizações políticas, com ONGs. E aí eu acho que esse exercício, né, de discussão, de mediar esse conflito, de tentar botar as cartas na mesa, né, botar informação de qualidade na mesa, aproximou bastante a universidade do setor pesqueiro como um todo, né? Então eu vejo isso também atualmente como uma oportunidade bastante interessante para quebrar essa barreira, né, que historicamente existiu entre a universidade, entre a produção de conhecimento e a sociedade como um todo, né? Imagino que boa parte da sociedade, especialmente aquelas pessoas que estão vinculadas à pesca, elas entenderam que a informação científica produzida, ela se reverteu em alguma coisa palpável, né, em algo real que fez diferença no dia a dia deles. Então, acho que esse é um passo também importante, né, aos poucos, para ir construindo essa relação. Em relação às ameaças, né, assim, eu vejo que os recursos, apesar de muito resilientes, né, falando especificamente do camarão rosa, ou seja, é um recurso pesqueiro que, apesar do impacto, ele tem potencial de retomar o seu estado original, né, são animais que reproduzem muito cedo, que produzem muitos filhotes, que crescem muito rápido, então eles conseguem retornar ao seu estado original ou próximo disso com alguma facilidade. Tá? Mas apesar desse benefício do ciclo de vida, né, da característica do ciclo de vida da espécie, eu vejo que a gente tem que enfrentar ainda muitas ameaças que estão relacionadas com essa atividade, né? O primeiro problema que eu vejo é a dificuldade de fiscalização, né? A gente vê que os órgãos fiscalizadores têm muita dificuldade de estrutura, de pessoal para conseguir cobrir a área, né? A gente está falando uma área de milhares de quilômetros quadrados de água, e muitas vezes a gente vai ter a fiscalização atuando com uma ou duas embarcações, e obviamente isso não é suficiente para coibir essas práticas ilegais que acabam levando à sobrepesca, né, e ao colapso desses estoques, né. Apesar da fiscalização, acho que a fiscalização também ela é necessária e obrigatória, mas em paralelo com a fiscalização a gente precisa fomentar também as decisões tomadas não de cima para baixo, né, o que a gente chama de manejo top-down. As decisões são tomadas muitas vezes, né, por algum político, com algum interesse por trás, sem considerar nem a informação científica, né, que foi produzida na universidade, e nem o conhecimento tradicional dos pescadores, que muitas vezes é extremamente útil e relevante para essa tomada de decisão, né? Então, eu vejo essa insistência no manejo tomado de cima para baixo, né, no manejo top-down, também como uma ameaça para sustentabilidade desses estoques, né? Por que isso? Porque no momento que o pescador não se sente parte integrante ali da concepção das leis, ele não entende por que a lei foi criada daquela forma, e ele não se sente parte do sistema, e naturalmente ele não vai cumprir aquela lei, ele não sente parte, ele não participou da criação daquela lei. Então, a fiscalização, por um lado, é importante, com certeza, sem dúvida nenhuma, mas, por outro lado, a gente precisa se dar conta que precisamos incluir o pescador também nas tomadas de decisão, né? Trazer todo mundo para a mesa, sentar, esclarecer e com base em conhecimento científico de qualidade, né? Eu vejo que a gente consegue produzir esse conhecimento na universidade, e muitas vezes a gente tem essa frustração, né, essa dificuldade de levar adiante esse conhecimento e botar esse conhecimento no mundo real, no mundo prático, né, que vai trazer sustento, renda para o pescador, especialmente para o pescador artesanal. E aí, por fim, eu comentaria sobre a degradação do ambiente, né? A gente sabe que, por maior que seja a eficiência dos modelos de avaliação de manejo, se a gente não tiver um ambiente com qualidade minimamente satisfatória para que esses animais possam sobreviver, a gente não vai ter o sucesso no recrutamento, não vai ter essas pescarias se tornando sustentáveis ao longo do tempo, né? O que, que eu diria que são as principais ameaças do ponto de vista da degradação ambiental? Tá? Eu
botaria como em primeiro na lista a questão da prática do arrasto, né? A prática do arrasto, ela é proibida dentro da Lagoa dos Patos, e apesar de proibida, a gente imagina ou a gente suspeita que uma boa parte da safra atualmente ela é oriunda da pesca ilegal de arrasto, né? Então a pesca ilegal de arrasto, ela tem um descarte muito grande, né? Ou seja, para cada quilo de camarão que a gente captura com arrasto, em geral a gente joga de 5 ou mais quilos de outros animais de volta para o mar. E esses animais, eles não sobrevivem ao processo de arrasto. No momento que eles voltam para o mar, para o estuário, eles voltam mortos na forma de matéria orgânica, o que é um impacto bastante significativo, né? Além disso, a gente tem a ação física dessas redes atuando sobre o fundo, né? A gente poderia fazer uma analogia com tratores arando um campo, e toda a estrutura, as tocas, as galerias dessa endofauna, né, dessa infauna que vive enterrada no sedimento e que inclusive serve de alimento para o próprio camarão, está sendo afetada, né? Então muitas vezes a gente pode ter uma condição ambiental favorável, né, com salinidade ok, com toda a condição ambiental favorável para um bom recrutamento, e essa safra ela não se reverte em uma boa produção justamente porque houve pesca ilegal intensa de arrasto antes da abertura da safra, né? Então remove aquele camarão pequeno antes de ele crescer e atingir um tamanho comercial, e além disso causa um impacto muito significativo na própria disponibilidade de alimento que esses animais teriam em condições naturais, né? Então essa realmente parece ser uma ameaça bastante importante, junto com obras de dragagem também, né? Se a gente pensar nessa interface com o porto, a gente precisa estar de olho e tentar monitorar e entender qual é o efeito dessas dragagens, né? As dragagens, elas são esporádicas, mas elas também têm um efeito que eu julgo similar ao do arrasto, ou seja, de causar um distúrbio muito grande junto ao fundo. Então a gente precisa também entender isso a longo prazo, né? Como que é o efeito dessas dragagens, juntamente com a questão das espécies invasoras, né? Se eu tiver que atrelar e relativizar, né? Relacionar essas ameaças com as atividades portuárias, eu diria que tanto a dragagem quanto a invasão de espécies via água de lastro são os grandes impactos aí que poderiam estar vinculados com essa atividade, né? A gente vem monitorando isso, a gente tem acompanhado algumas espécies e consegue entender já como que é o ciclo de vida. Algumas delas estão totalmente adaptadas, com ciclos bem marcados, reproduzindo, crescendo já dentro do estuário, ou seja, são espécies que muito provavelmente estão competindo com espécies locais e que a gente também precisa entender até que ponto essa competição está prejudicando as nossas espécies nativas.